who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. Ah, olha eu aqui de novo, hein, rapaziada. Que é isso? Cá estamos, hein? Amanda tá ali dentro do carro, o Telo tá ali dentro do carro. Pra você que é novo no meu canal e não me conhece, eu sou o Lucas Telo. Gravo meu dia a dia com a minha família em qualquer lugar do mundo. Eu sou o Léo. Ele é o Léo. Só que hoje a Amanda vai ficar no carro aí, né? Porque, galera, eu estou no Brooklyn. Muita gente fala que aqui é um bairro perigoso e tal. Então eu tô aqui no Brooklyn, melhor a Amanda e o Telo ficar ali no carro. E hoje o conteúdo é diferente, né? Não quero arriscar várias coisas, né? Então, olha, hoje vamos conhecer o Brooklyn, um pouquinho aqui do Brooklyn e a casa do Chris, né? Do Chris verdadeiro, galera, isso mesmo. Não foi aqui que gravou a série, né? Todo mundo odeia o Chris, mas ele se referiu a essa casa. Bastante pessoas vêm aqui pra conhecer e tal, porque a série Todo Mundo Odeia o Chris foi gravada lá na Califórnia, num estúdio, né? Mas nós viemos aqui na verdadeira casa do Chris. Todo mundo odeia o Chris. Então eu vou filmar tudo pra vocês. E olha, aqui no Brooklyn, galera, é muito sujo, que eu reparei já aqui. Ó, cheiro de maconha direto. Mas é isso. Bora conhecer. Vamos que vamos. Olha aí, ó. Tamo caminhante aqui. Ó. A casa dele é 619, aqui é 637, mas é aqui nesse bairro onde o Chris morava, né, galera? Olha só que bacana. E a casa dele, se eu não me engano, é aquela branca ali, ó. Olha aí, ó. É bem diferente do cenário, né? É bem diferente do cenário, mas a vida real mesmo, onde contou toda a história de Todo Mundo Odeia o Chris, foi... tudo aqui, galera. Tudo feita aqui, né? Aí ele passou para um escritor. O escritor foi lá. Bom, vamos melhorar isso aqui. Vamos lá fazendo um cenário lá na Califórnia. E cá estamos. Cadê? Olha, pra ser aqui, ó. 619. 619, velho. Essa casa aqui tá avaliada em 1 milhão e 100 dólares. Sério? Aham. Uhum. 1 milhão e 100. Não. O quê? Não sabia não? Ah, é? Não sabia. É. Aí, ó. Tava vendo aí, ó. Todo mundo. Do Patrick. Do Patrick. Conhece o Patrick? Patrick Lopes. Eu já conversei com ele já, mano. Eu tô vendo aqui o vídeo. Eu ia dar um tour. Ele dá um tour aqui em Nova York e tal. Massa. E disfarça, mas tem uma senhorinha olhando lá nós na janela. Vamos dar uma caminhada, desbaratinar. Eu acho que é o Chris e o Greg agora aqui. Eu sou o Greg. Você é o Greg? Eu sou o Chris, galera. Mas como vocês podem ver, a casa está aqui atrás de nós, né? Mas a gente vai dar uma volta aqui pra não... Pronto, pra senhorinha não ficar olhando muito nós, né? Porque imagina a gente chegar ali e ficar filmando a casa dela, né? Mas é isso aqui. Aqui é o bairro onde tudo aconteceu. A história se formou, se criou, depois passou pro papel e depois pro estúdio lá na Califórnia. Vocês podem reparar que aqui as escadas são diferentes e tal. Mas foi aqui que tudo aconteceu. Ó, a casa do Chris. É isso. E ó, temos um São Paulino aqui na frente da casa do Chris. Ô. Oh. Oi? Então. Como é que é? Tudo bom? Estamos em São Paulino aí, sofredo. Meu time classificou essa semana, hein, mano? Meu time não perdeu a Polícia. Ah, não, pode crer. Agora você me calou. E aí, o que você tá achando aqui? Pô, desse massa, bar? Né? É... A gente assistiu a série e daí daqui onde o cara tava. Ah, onde tudo aconteceu, a história e tudo mais. Mas aqui, eu reparei que é bem sujo aqui as coisas. Céu. Cheiro de maconha no ar, pra muito tudo. Cheiro de maconha, tudo sujo. Aham. Uhum. E. Tô te olhando assim e falando, o que você tá fazendo aqui, mano? É, pessoas mal encaradas, né?
Mas assim, vamos dar um rolê aqui, mostrar um pouquinho pra pessoal, depois a gente atravessa do outro lado e tal, pra desbaratinar, porque tem pessoas olhando nós da janela, que você não tá reparando bem, mas tem eu pessoas... Eu não tô nem olhando pra do lado. Mano. É, então... Vocês estão olhando pra mim porque eu sou bonito, é isso. Ah, é, você é muito lindo, cara. Mas olha, o Léo, ele mora aqui em New Jersey, galera, pra quem não conhece, o Léo Fute aí, segue ele lá no Instagram. Ele mora lá em New Jersey, grava conteúdos aqui dos Estados Unidos também. Ele foi recentemente pra Califórnia, né? Fui na Califórnia, visitei todos os lugares onde foi gravado o Velozes e Furiosos. Isso muito mesmo, ele foi lá pra Califórnia. Foi na casa do Toretto, mano. Foi na casa do Toretto, velho. Muito legal. E tipo, mano, assim, eu sou muito fã do Velozes e Furiosos, Todo Mundo Odeia o Chris, e outros diversos... filmes e séries que foram gravados aqui. Próximos nos conteúdos que eu quero gravar do Homem-Aranha aqui em Nova York. Então, aí ó, que top, entendeu? Então tudo aqui acontece aqui, então a gente tá conhecendo, né? Aí a gente vai dar uma volta ali e filma do outro lado. A rua é até bloqueada, né? A rua é bloqueada, por que será? Talvez, acho que deve ter... querer vir muita gente pra ver a casa do Chris. Uh-huh. Eles devem liberar acesso só pra morador. Tem uns carros aqui, mas é tudo estacionado, morador, né? Uh-huh. Você vê que não tem carro circulando. Eu acredito que seja isso. Deve ser, né? Porque não tem motivo real deles trancar a rua, né, galera? Olha ali, ó. As ruas estão trancadas. E, mano, realmente aqui é cenário de filme, parece mesmo filme, né? A gente se sente mesmo no Brooklyn, a gente tá no Brooklyn, né? Mas no, uh-huh, na série mesmo. Aqui. Yeah. Vamos atravessar aqui, ó, mostrar aqui pro pessoal. Tamo aqui no Brooklyn, galera. Como é que é o nome daqui mesmo? O que é? Bed-Stuy. Bed-Stuy? Estamos aqui na Bed-Stuy. Olha aí, ó. Caramba. E, mano... Tipo, aqui não fala o motivo, mas fala que tá bloqueado, ó. Aham. Sábado bloqueado, do meio-dia até o final do dia. Aham. E olha, a escada é tão enferrujada que tá até descascando, velho. Caramba, surreal. Vamos por aqui. Deve ter uns 200 anos, né? Imagina, se a casa ali onde o Chris morava, né? Já morou, vale R$1,5 milhão. Tá ligado aqueles filmes que aparecem também, né? Filme normal nos Estados Unidos, que as pessoas vêm tipo um casal, assim, ao primeiro encontro. Uhum. Aí eles param na frente da casa da mulher, aí eles se despedem e ela sobe as escadas, tipo, e entra na casa, tá ligado? É muito filme, velho. É muito filme, né? Eu passei pra esse lado pra vocês terem aí de fundo as casas em si, mostrando. Uhum. E, mano, é surreal, né? É muito filme. Massa, né? E, tipo, é porque tá tão grade, né? Mas dava de nós... Pô, lembra que o Chris saía, a menina também saía, e dava, hello, e aí? Cara, ela tá tão na sua. Cara, tá tão na sua. É o suco de fruta, mano. Me dá $1 também. É carinha, me passa $1, tá ligado? É, mano, é muito filme, velho. Muito bonito isso aqui. Bonito e, tipo... É, criançada no meio da rua brincando. Tipo, tá sujo, mas ao mesmo tempo de sujo é bonito, né, velho? É bonito porque é um lugar que a gente cresceu vendo, né, mano? Que não tinha todo mundo odeia o Chris. Todo mundo assistiu. A gente tá aqui, é muito massa, mas que realmente é sujo, feio. Você vê as grades tudo enferrujadas de tão velho que é. Uhum. Mas é um lugar que a gente... É. Que a gente lembra com carinho, né, mano? Já. E já passamos da casa, não, né? É aquela 619, ali. 619, aquela ali da frente. Eu acho que é mais pra lá, né? Essa ali, ó. Ali. Tem um negocinho grande. Ah, pode crer. Então, vamos mostrar um pouquinho mais. A senhorinha já saiu de lá. E é isso. Tava a senhorinha na janela? Tava lá na janela, lá em cima, mano. Não viu? Mas, basicamente, é aqui na Bed-Stuy 619, que é aqui onde o Chris morou, ó. Essa casa aqui, ó. E a gente tá na rua aqui, mostrando tudo pra vocês. Carinha, me passa $1. Deixa eu ver se eu tenho $1 aqui. Você trouxe dólar? Eu não trouxe dólar, velho. Eu tenho dólar aqui. Tem dólar? Aí, ó, vamos fazer um Reels lá pro Instagram. Vamos fazer um Reels, mano. Carinha, me passa $1. Como é que é uma música do Todo Mundo Odeia o Chris, velho? Pra deixar de fundo, tá ligado? A gente tem que pesquisar. Vai ter que ser assim, ó. Carinha, me passa $20. Tá, não, mas nem dá de reparar que é não, $20. Não dá, é, então. vamos gravar um... algo assim parecido. Oh.
Carinha que mora logo ali? É, eu moro ali. Passa um dólar. Eu não tenho, eu tô durinho, mano, não tenho. Passa um dólar? Cara, eu moro na quebrada. Por que você quer meu dinheiro? Eu tô durinho. O dólar? Acabou tudo que eu tenho. Lá ele, tô durinho. E aí, carinha que mora logo ali, passa um dólar. É isso, rapaziada. Já gravamos nosso conteúdo ali, lá no Instagram. Tô durinho, lá ele. Olha aí, o Taylor tá aí. Conhecemos a casa do Chris, né? Conhecemos. Naquele pique. E olha aí, ó. Agora vamos pro carro. Vamos comer, mano. Tô com fome. Sushi, bora, bora. Comer sushi. Olha aí. Ih, tá calor. É, aqui tá calor, velho. Aqui tá calor. Brooklyn. Como é que é o nome daqui? Ah, esqueci, velho. Será que é Brooklyn, mas tem um nome? Será que esse é o mercadinho do... Não é não? Não é não, esse não. Era o quê, mano? Broadway, né? Broadway? Não, não, Broadway não. Broadway é Manhattan. É, como é que é o nome? Aqui é o Brooklyn. Sim, mas o bairro? Brooklyn. Esqueci, velho. Eu acabei de falar que a gente colocou... Taylor, é desse lado, Taylor. A gente acabou de colocar ali. Ixi. Não sei também. Bora. E agora vamos seguir viagem, né? Vamos. Vamos pro sushi? Vamos pro sushizinho, que eu tô morrendo de fome. É isso, mano, ó. Uma hora... Duas horas já, velho. O tempo voa aqui. Bora, bora, todo mundo aí. Let's bora. Estralamos o dedo e cá chegamos, ó. Chegamos no sushi, Léo. Chegamos, ai que delícia. Ai que delícia. Ai, pai, eu tava precisando disso. Sério, sério, faz. Faz, pode fazer. Nossa, capricha. Olha só. Que delícia. Nossa senhora, Léo. É você que vai pagar tudo isso? Não, você que me convidou. Na verdade foi a Amanda. Na conta da Amanda. Olha só, velho. Meu Deus do céu. Ainda bem que é rodízio, misericórdia. É, rapaziada, depois do sushi, tô indo pra casa. Aqui é o aeroporto de Newark. Muitos que vêm pra Nova York descem nesse aeroporto, que é mais barato. E nós descemos no JFK, da última vez que nós viemos. Mas esse aqui de Newark, na época não tava tão barato assim como falava, né? Olha ali, ó. Vou filmar aqui pra vocês, ó. Ó. Newark International Airport. É isso. Bora pra casa agora. Bora pra casa, Léo? Bora, mano. Não tô conseguindo nem falar direito, velho. Comi demais. Vamos pra casa que eu preciso dormir. É isso aí. Bora, bora. Aí, ó. 30 minutinhos, ó, da casa dele. Bora.